Mais um sustenido começando, e hoje o meu convidado é um cara muito classe A que eu fiz questão de chamar aqui. Esse cara tem Santos até no nome. Ele é um apaixonado por essa cidade declarado. Isso está explícito, inclusive, no novo trabalho dele. Estou falando aqui do Wilmar Santos, do Baile ao Jardim. É o novo trabalho do Wilmar. Tudo bom, Wilmar? Tudo bem, Juninho, beleza? Quer dizer então que essa capa foi feita na França? É, a ideia era achar que tentar confundir um pouco as pessoas mesmo, questionarem, né? Aonde que, pelo menos os desavisados, assim. Mas como a gente é de Santo, a gente sabe que é Pela que faz calça. parte da nossa fronteira, Santo São Vicente ali. Esse trabalho saiu agora. E o disco chegou esses dias aí e tal. Mas já tem alguns anos que a gente está produzindo ele aí. É isso que eu ia falar. Tem músicas aqui que já são antigas, né? Sim, que eu já apresento interpretando outros artistas aí na cidade, né? Artistas consagrados também. Acabo mistu sempre misturei esse repertório e similares com uma galera, nomes mais tarimbados, né? Mais conhecidos da cena musical, assim. Você começou como, Guimar? Olha, eu já tenho bastante tempo que eu brinco de música, assim, né? Desde garoto, tal. E meu pai e minha família sempre foi muito musical. Tio avô, cantor de rádio, saca? E então, desde sempre, acho que eu já nasci com esse barato de gostar de cantar, de ser meio exibido, assim, pelo menos quando tem oportunidade, né? Beija borboleta, borboleta beija flor, flor beija borboleta, ah, borboleta beija flor, baseado no jardim, bicudo é o beija-flor. Bobo até perder a conta do bater das asas. Borboleta cortejou a flor. Flor, beija borboleta. Borboleta beija flor. Flor, beija borboleta. Ah, borboleta beija flor. O beija-flor. Deu na borboleta e ela vagarosamente foi ao chão após beijar a flor. Flor, beija a borboleta. Mas eu comecei a desenvolver o barato de tocar quando eu saí de Santos, assim, sabe? Não, não foi tanto aqui com a família. Mas eu morei muito tempo no Espírito Santo, saindo aqui com 8 anos de idade, assim. Fui morar num bairro, numa cidade que não tinha muito lazer, sabe? Então o barato era ir pra praça tocar violão, né? Acho que foi esse primeiro, assim, ato como músico, assim. Então foi meio essa época. Dali pra frente só via rock, né? Coisa de garoto. Led Zeppelin, Legião Urbana, anos 80, né? Que tava o barato. Pink Floyd, adorava, assim, essa galera, né? Então, e como eu vinha de uma família que eu só ouvia samba, isso, pelo menos nessa época, me gerou um certo conflito, né? Porque eu não tava numa de samba, né? Eu queria era ouvir rock and roll, barulho, três acordes, né, cara? Descobri, pô, dá pra eu cantar e tocar um violão. E fazer parte da roda de garotos ali e tocando, né? Mas total, né? Até porque gostava muito de jogar bola, quando descobri que tocar. Sempre fui muito preguiçoso e tocar violão era gastava menos energia e acho que as meninas gostavam mais, eu optei tocar A mais. chance de dar certo era maior. Pelo menos enganar melhor, né? E dessas músicas aqui, qual é a mais antiga, assim, que tem mais influência disso que você. Nessa parte? Mofo, eu lembro muito de você tocando isso, Tá, né? Mofo eu toquei bastante, acho que foi uma das primeiras, não foi a primeira, mas foi uma das primeiras que eu trouxe assim. Adotei para o meu repertório e comecei a me apresentar em qualquer espaço que eu fosse, sabe? Com o mesmo tesão que eu tocava João Bosco,
eu tocasse Chico Buarque, sei lá, sempre toquei com o mesmo tesão. Essa porra de ficar sozinho às vezes é fogo demais. Me fodo demais toda vez. Eu já não sei nem se sou arredio ou bem simpático demais. Dado demais, dado demais. É que o palhaço do circo morreu com uma pedrada na cabeça. Na cabeça, na cabeça. Me leve a sério e me esqueça. Aqui já fede tudo, amor, fui a tristeza. A tristeza, a tristeza. Eu vejo que no seu trabalho, na sua forma de cantar, você tem uma forma de interpretar também, principalmente quando você não tá com o instrumento na mão. Nunca tive um lado ator, nunca atuei, né? Mas assim, acaba você misturando com alguma coisa de teatro, com as pessoas, né? Mas assim, eu me lembro de isso aflorar cada vez mais em mim, depois que eu vi aquele Piaf, e no amor, o lance de você, dela ser uma excelente cantora, mas usar do gestual, né? Essa coisa de cada movimento que você faz com o corpo é um ato. Você sugere alguma coisa, o público entende uma coisa, você sugerindo outra. Você gera os movimentos do espetáculo. O teu lançamento desse disco aqui no Guarani. Eu tava lá presente, isso, vi uma festa linda, bonita. Legal, né? Fala um pouquinho desse dia, assim, a emoção de ter lançado um trabalho... Primeira vez, né? Ah, cara, eu a sensação de quando que nem meu filho nasceu, acho. Não tenho nenhum pudor em comparar assim, se compara, mas foi uma gestação nessa história, né? Teve um tempo de pré-produção, produção. Então, subir no palco com todo a história que já tinha até chegar aquele momento, pô, foi super pleno para aquele dia, sabe? Tudo conspirou a favor. Era um dia até bem complicado porque era um feriado e tal. Mas, pô, tinha um público bem legal lá. E até citei no show lá que entramos como um baile e estávamos sentindo no jardim. Levamos o baile ao jardim, né? Muito obrigado, Ilmar, mais uma vez. Muito obrigado mesmo. Aquele axé. Queria dar um toque do meu site, quem quiser acessar. Por favor. É www.wilmarsantos.com.br. O Wilmar é com W e Y, senão vai sair lá no Gilmar da Tapioca. Do baile ao jardim, muito obrigado. É isso aí. Valeu! Tchau, filho, tchau, pai. A gente se vê por aí. Força, filho, tu sabes. Sabes que espero de ti. Tchau, pai, tchau, filho. Não me deixe iludir. Pois sou feito de sonhos, suor e sangue. Yeah.